a gente já chega gravando, mano. Grande visita. Beleza? E aí, meu querido? Beleza? Quem são esses aí? Olha os bravos, hein? Bernardo. Bernardo. E Nicole. Nicole. Meus filhos, já que eu não tenho filho de verdade. Quer dizer, é filho de verdade? É filho de verdade, cara. Pra mim, você é pai de pet também, igual melhor eu. Melhor que criança. Ah, gostei disso aí. Vamos lá trocar aquela ideia, então. Vamos trocar. Como foi que você começou a curtir som? Tipo assim, com quantos anos mais ou menos? Quais bandas? Como que foi esse caminho aí? Caramba, eu era muito novo. Muito novo mesmo. Mas por influência do meu pai. Meu pai é metaleiraço. Porra, que sorte, velho. É, muita sorte. Caralho. Muita sorte. Nem todo mundo dá essa sorte, né? De nascer numa família que, tipo, curte um som. Minha mãe também. Eles iam muito em festival, assim. Que doido, mano. Putz, eles foram no primeiro Rock in Rio. Você sim nasceu no berço de ouro. Olha, posso dizer que sim. Nesses termos... Com certeza. Que louco. E meu pai tinha muito disco em casa, vinil, né? Ele tinha uma coleção de mais de 300, assim. E, puta, ele adorava ver show, ele sempre gostou muito de show, então ele gravava, sabe, os shows que rolava na TV, porque passava muito, sim, né? Sim, passava. Tipo, os festivais grandes e tal. Ele gravava tudo em VHS, né, naquela época. E me mostrava, e eu, puta, achava do caralho, porque ele ficava... Na verdade, ele ficava ouvindo em casa, mas ele gostava de mostrar porque ele sabia que era possível me levar pra esse mau caminho. Pro mau caminho. É. Você sabe o pai. Esse não, é o pai. E assim, não deu outra, né, bicho? Eu... Eita, olha lá. Ah, cachorrada. Deixa os caras. Vai ter cachorro pra caramba assim aqui. Assim que é bom. É. Então, foi meio que isso, assim. Eu comecei a curtir um som mesmo por causa dele. Que ele começou a me mostrar as coisas. Mas, tipo, ele já ouviu umas paradas mais, tipo, Sepultura? Não, não, não. Assim, ou... Óbvio que era um negócio mais rock and roll e tal, mas tinha uns Black Sabbath, tinha uns prog, sabe? Os, tipo, os Yes. Pais da porra toda. Exatamente. Então, tipo, tinha de tudo, Led Zeppelin, mas, assim, Kiss pra caramba. Alguns guitarristas ele tinha também. Tipo, Peter Frampton, assim. Que louco, mano. Então, eu acabei... Mas teve um momento que virou a chave pra você curtir umas paradas mais extremas. Teve, qual que foi? Teve. Onde? Na verdade, aí foi mais por influência da molecada, amigo de escola, assim. Então, eu tinha um amigo na escola que, mano, o moleque, ele tinha um irmão mais velho. Sempre tem um irmão sempre mais velho. Sempre tem um mais velho que, né, que apresenta as podreiras. É, que apresenta. E ele trouxe pra mim uns três CDs. Ele trouxe Iron Maiden. Era um The Best Of, assim. Tipo... The Best of the Beast. Coleção Millennium. Era uma coletânea que só tinha umas brabas, né? Falei, mano, fodido. Metallica, Ride the Lightning. Caralho. E Sepultura, Roots. Aí fodeu, né? Então aí, mano, a partir disso eu falei, opa, achei aqui um negócio... Que da hora, mano. Mas aí, tipo, já deu vontade de você, tipo, de... Sei lá, de você olhar e falar assim, cara, queria ter uma banda. Teve algum momento assim que... Teve, mas não foi esse momento. Esse momento ainda foi, tipo, descoberta mesmo. Tipo, de zoeira, de curtir. É, eu gostava de ficar ouvindo, assim, em casa, sozinho, pra dormir, com um fone. Enquanto eu tinha que fazer, tipo, lição de casa da escola, aquelas coisas chatas pra caralho. Uhum. Eu colocava um som pra, puta, ver se ficava um pouco menos chato, né, a vida, né? Uhum. E aí, só depois, assim, que um brother da rua, assim, falou que tava fazendo aula de guitarra. E aí ele me falou, vamos lá comigo e tal, não sei o que, não tinha nada pra fazer. Eu falei, vou lá ver qual é que é. Eu cheguei lá, era uma escola de música, todo mundo falando sobre música, né? E aí eu falei, puta, é um negócio que eu já gosto, né? Consumo muito. Lógico que quando a gente é criança, a gente não pensa nisso, a gente não, só vai, né? É, só vai. Só vai. Então, porra, mas tipo, isso. Várias, sei lá, a gente pode chamar de sorte, assim, tipo, de privilégios, né, cara? Sim. Né? Tipo, sim. Você já tava num caminho meio direcionado pra isso, assim. É, que você, mesmo você não sabendo, né? É. Sua relação com a música já era bem próxima, né? Não, próxima desde moleque mesmo, assim. Desde eu saber o que era, sabe, guitarra, assim. Pode crer. Eu digo porque, tipo assim, pelo menos eu, cara, eu cresci... eu sou de Osasco, tá ligado? Então, tipo, eu cresci numa região que era, mano, rap e imperava. Tá. Curto muito até hoje pra caralho. Mas eu acho que, tipo, é ali na infância que... Que se define muita coisa. Não, totalmente. Tanto psicologicamente quanto musicalmente, tá ligado? Totalmente. Mas o bagulho que entra na sua mente ali que já era. Não, e entra na mente mesmo. Isso. Se vira um negócio que você não consegue viver sem e transforma o seu jeito de fazer amizade, a roupa que você usa. Isso, exato. Né? Tipo, puta, a gente é roqueiro. A gente, então. Eu não sei, o meu guarda-roupa é 98% preto, pode sabe? Crer. Mas isso já me deslocava também, cara. Tipo assim...
assim, você se sente meio... Quando é moleque é foda, né, mano? Você é muito frágil pra várias paradas. Sim. Então, tipo, eu era o único cara que ia, tipo, com a camiseta do Sleep na escola. Sim. Estranhão, tipo, pintava uns, cara, sim, tá ligado? Sim. É uns bagulho que hoje, claro, hoje, ainda bem, muita coisa vem sendo quebrada. Sim, né? Super mais normal. É, né? Mas, tipo, na época era foda. Só que, tipo assim, eu queria saber, cara, em qual foi o momento, por exemplo, porque a gente tem toda essa gama de bandas, tipo, Black Sabbath, a gente vem vindo dos prog, dos anos 70, tal, não sei o quê, vem pro metal, vem o Metallica, que virou o jogo totalmente... Tanto enquanto mercado, quanto musicalmente também, né? Total. Os caras viraram o jogo. É, mas, tipo assim, a gente tem esse lado que já vem pro Slipknot, pro Korn, tá ligado? Essas bandas, eu não sei nem... O Slipknot eu sei que você curte, tenho certeza. Uh-huh. Não sei o Korn, não tenho certeza. Sim. Mas, tipo, essa vertente, eu acho que influenciou... Da música mais pesada. É, a música mais pesada, só que, tipo assim, na época moderna, sei lá, tipo, que vem a partir do Roots ali e tal, uh-huh. Qual foi o momento que você começou a descobrir? Porque eu acho que é essa vertente que influenciou muito mais o seu trampo no Project, né? Bastante, bastante. Cara, na verdade foi o seguinte, eu já gostava de algumas bandas mais pesadas. Quando eu era moleque, já tava fazendo aula de música, já tava tocando guitarra, uh-huh. Tá ligado? Mas eu não, ainda não tinha entrado nessa vibe de uma música mais extrema, mais chocante, né? Pode crer. Mais pesadona e tal. A minha chave virou, na real... Quando eu já gostava de Slayer, por exemplo, já era... Pode crer. Mas Slayer é uma banda de thrash metal. Thrash metal eu sempre gostei. Sempre foi a minha base, assim, do metal, sempre foi o thrash. Uhum. Só que aí teve um brother meu que chegou com o CD do Sleep. Tá. Com o Iowa. Só que a minha primeira ouvida do Iowa foi, tipo, escrota. Que falei, não tô entendendo nada que tá acontecendo. É muito absurdo, é muito agressivo. Ele me mostrou logo, tipo, The Heract Ending, assim, tá ligado? E aí eu fiquei muito em choque, eu falei, mano, acho muito barulho, uh-huh. Não sei o quê. Até o dia que ele, um outro brother, falou assim, mano, eu peguei a fita VHS na época, uh-huh. Do Disaster Piece, o DVD. O DVD, lá. Disaster Piece. Uh-huh. E como eu sempre gostei de show, eu falei, ah, vou ver nessa porra, vamos ver. Ele me emprestou. Aí eu vi o DVD, vi aquele show e aquela banda tocando, aquele contexto, sim. Né? Todo o contexto. E aí eu falei assim, tá, entendi. É porque eu viciei. É, aí eu viciei. Pode crer. Aí, tipo assim, lógico, eu já ouvia coisas do nu metal, por exemplo, antes. Já tinha ouvido, puta, Linkin Park na época tocava muito. Pode crer, já. Pra caralho. A primeira vez que tocou Crawling na rádio, assim, eu ouvia muito rádio, né? Tocava Crawling, eu já achava muito pesado e muito do caralho, porque aquele refrão, aquelas notas gordas, preenchidão. E afinação baixa, preenchidão, exatamente. E tinha um peso emocional também, que eu também não sabia dizer o que era. Pode crer. Que eu também não entendi o que o cara tava falando. Mas assim, me tocava, de certa forma. Então eu já curtia. Mas quando eu vi o Slipknot nesse show, aí realmente mudou a chave pra mim. Aí eu comecei a escavar mais... Não só o nu metal, mas as bandas mais agressivas, mais extremas, tá ligado? Sim. É, cara, o lance do Slip pra mim, tipo, aproveitando o assunto Slipknot, né? É, eu vi eles pela primeira vez no programa do João Gordo. Eu, se eu não me engano, foi aquele Garganta e Torcicolo. Pode crer, legal. Que você jogava pelo telefone. Sim. Galera, antigamente, né, as pessoas ligavam pros programas da TV... E jogavam, tipo, o 4 do telefone pulava, o 5... Era batia. Tipo o Hugo, você lembra que tinha isso, o Hugo? Nossa, o Hugo era do caralho. É, né? Então, aí tipo, foi no Garganta Torcicolo que passou, acho que foi um trecho do Spit It Out ou foi do Wait and Breathe, uma das duas. Tá. E aí tipo, mano, na hora foi um choque da porra, né? Tipo, mais ou menos parecido. Tipo, mano, não tô entendendo nada do que tá acontecendo aqui e tal, mas aguça a curiosidade, porque o Slipknot é daquelas bandas que é muito atrelado visual. Muito. Foi isso. O lance, quando você viu o show, você falou, opa, agora faz sentido essa porra. Mas agora, você me falando, principalmente o bagulho do vídeo, eu lembrei de um outro contato que eu tive com o Slipknot, que foi um pouco antes de eu ouvir esse som, o The Heart Candy, que o meu brother me mostrou, e do DVD mesmo, que foi quando eu vi na MTV. Eu gostava de ver todos os programas da MTV, eu ficava o dia inteiro só vendo MTV, assim. Pode e tinha os programas de metal também, e de madrugada rolava as coisas mais extremas, sim. E tal, né? Nessa de madrugada, eu vi o clipe de Left Behind. Pô, e esse eu gostei pra caralho. Só que eu não marquei a banda, tá ligado? Eu falei assim, puta, eu lembro que eu vi um negócio e eu, tipo, diferentão. Passou.
Mas a cena do Shawn abrindo a cabeça, assim, com o cérebro, assim, aquilo me marcou pra caralho. Pode crer. E os caras tocando no meio da floresta, assim, o negócio, mano, tudo em slow motion. Uns bodes, o molequinho cortando as carnes, assim. Falei, não, isso aí eu achei louco. Foda, cara. Ah. Então, aí tipo... E depois eu fui saber que era a mesma banda, entendeu? Tá. Aí eu, putz, tá, foi. E aí foi. É. Então, aí, cara, em Osasco, perto de onde eu estudava, no ginásio, tinha uma loja que alugava CD. Eu não sei o quão comum isso alugava CD, tá. Lá, tipo assim, tinha umas três lojas, eu acho, em Osasco que fazia isso. E essa era perto da escola. Tinha uma locadora de vídeo, só que você pegava CD também. Isso. Mas aí, qual que era o lance... Você alugava o CD, levava pra casa, gravava numa fita cassete, que era, tipo, lógico, super barato e tal, porque CD sempre foi uma parada mais cara, né? Então, e foi ali que eu conheci, cara, Korn, Slipknot, essas bandas e tal. E aí, tipo, tem outra história que o Iowa, eu levei uns CDs antigos meus e troquei na galeria pelo Iowa. Mas, enfim, então... Não, legal pra caralho. É. Eu gostava bastante de Korn também. Ah, Korn, você curtia também? Muito, até hoje, eu amo. É, puta, eu... É uma baita banda, pode crer. Cara. Uma baita banda, já vi show, dois shows, já vi... Já toquei com os caras também, e com o Slipknot também. Não, enfim, a fase nu metal pra mim foi realmente forte, assim. Quando eu entrei nessa brisa, aí, puta, desandei. Já comprou assim. Um Adidas. Nossa, agasalho, tênis. O tênis, uniforme, o agasalho com as listas. Se escava tá. No chão. É, não, não tanto, assim. Mas eu curtia a estética também. Sim, né? Sim. Porque sempre foi importante. É, cara, o Korn, assim, tipo, claro, né? Diversas outras bandas da mesma vertente, tal, que se chamam de New Metal, que foi, tipo, um nome meio que dado pela mídia especializada, no final das contas, né? E, tipo, muitas bandas abraçaram essa. Esse é que nome... era o que tava rolando na época de novo, né? É, tipo isso. Sem... E aí depois virou nu metal, né? Tipo... Cara, o bagulho que me irrita pra caralho é a galera que, tipo, vem cobrar pronúncia certa. Não, foda-se. Eu também, cada hora eu chamo de um jeito. É, não, os gringos vêm pra cá e falam, obrigado, vocês, os caras, que bonitinho. É verdade. A gente fala o inglês meio errado, os caras já... todos, Slipknot. Slipknot, foda-se. Fala tem que ter o K, tem que ter o K. É, tem que ter, o K tá ali, é pra usar, caralho. Cara, e aí, tipo, o Slip... Aí você teve até uma banda cover do Slip, você com outro cara que a galera conhece aí também, né? Conta um pouco aí de como começou essa ideia aí de ter essa banda e tal. Cara, na real, já curtia muito a banda. Uhum. Tinha esses amigos meus que era, porra, tudo do mesmo bairro, assim, que a gente morava na freguesia do O. E já tinha tido banda com vários deles e tal. E os caras montaram E era tudo mesmo, bairro mesmo, assim, tipo, dava pra eu ir a pé... Tá ligado? Da minha casa pra casa do Caio, por exemplo. Pra ensaiar. É, pra qualquer coisa, pra fazer rolê e tal. A gente estudava na mesma escola. Ah, entendi. A gente era tudo da mesma escola. Ah, tá não ligado? Sabia dessa fita. É. Então, tipo, a gente sempre teve esse contato de rolê e tal, e de curtir as mesmas bandas. Uhum. E aí os caras fizeram um Slipknot cover pra. Eu não lembro por quê, assim. Eu acho que tinha um motivo, assim. Era pra tocar num festival, sabe? Tá. Tocar num rolê de banda da escola, sabe? E aí os caras fizeram legal, e tal. Mano. Uhum. Mas não tinha máscara, não tinha nada. Tipo, bem só, vamos tocar aí, né? E aí eu já tocava guitarra, fazia muito tempo. Comecei a tocar quando eu tinha 7 anos, então eu já tinha a banda cover de Pantera. Pode crer. Já tinha tido outras bandas e tal. Só que os caras falaram e tal, os caras falaram, mano, a gente tem um cover de Slipknot, só que só tem 5 caras. A gente precisa dos outros 4, né? Tipo, mano, você não quer... E aí eu sempre curti batera. Sempre fui um... Até porque, por influência do meu pai. Meu pai é baterista também. Olha aí. Então ele sempre tocou e ele sempre pirou muito em bateria. Ele ficava me forçando na batera. Eu gostava pra caralho, mas meu lance era guitarra, tá ligado? Tá. E aí os caras falaram, mano, estamos precisando de uns caras aí. Você não quer colar nos ensaios pra, sei lá, fazer uns batuques e rodar o cabelo lá e sei lá, né? E aí eu colei e aí peguei um surdo lá da batera e tal. E aí eu comecei a tocar, porque eu sempre gostei de batucar, né, baqueta e tal. E aí eu gostei pra caralho, e aí os caras me chamaram pra banda, os caras falaram, mano, então já temos um percussionista, agora vamos chamar o resto da banda. E aí eu entrei nessa banda como percussionista, não como guitarrista. Ah, pode crer. Então, inclusive daí veio o nome, né, porque tipo, no Slip os caras tem o número, tem os números e tal, e eu era o número 6 e o Vini era o número 4 e tal. Uhum. Enfim, e foi por causa disso assim que a gente começou, e aí começou, né...
a pintar umas outras galeras, a gente sempre ia nos shows de cover. Aqui em São Paulo tinha uma cena muito forte. Tinha de cover, pra caralho. Você lembra? Você ia? Não, eu ia na Tribe House, tinha bastante. Tribe House, né? Let's Lay. É, isso, sim. Então, a gente ia muito nesses rolês. Pode crer. Tipo, era o nosso rolê de fim de semana, era aquele, tá ligado? E a gente via as bandas covers também e tal. A gente falou, mano, vamos montar, vamos fazer um show. Puta, legal pra caralho, um monte de moleque se divertindo, uhum. Sabe? Mesmo que era mó treta, assim. Sim. Imagina, juntar 9 caras no estúdio. Caralho, fazer, tipo, velho. Puta, equipamento, tirar as músicas que não são fáceis, sabe? Tipo... Então, mas pra galera que gosta muito de romantizar e ter banda, é foda, cara. Qualquer coisa não, que tenha relacionamento demais com pessoas é super complicado. Não, é difícil pra caralho. Mas aí já foi uma boa iniciação, assim. Imagino. Né? Tanto pra tocar com os caras, alguns deles eu já tinha tocado antes e tal. O Rafael, por exemplo, que ele foi o primeiro baixista do Project 46. Tá. Ele era baixista da minha banda cover de Pantera. Ah. E ele entrou no Slipknot cover como o Craig, o sample, tá ligado? Então assim, ele só tinha que tocar uns 3 botões lá no notebook. Pode crer. Saca? Tipo... Here comes the pain! Na hora certa, assim. Esse era o trampo dele. Ficava lá se esperando. É. Então, tipo... a gente era tudo amigo, assim. Pode crer. Saca? Então... Foi aí que eu entrei no Slipknot e a gente começou a fazer show. Tocamos lá no Cover Nation, MTV, não, isso aí eu lembro. Lembra? Foi do caralho. Então, eu acho que tava com a época do Subliminal Versus, né? Não é, exatamente. Pode crer, eu lembro disso aí. Aquela roupa, tudo, mandando fazer. Puta, super confortável. Nossa, quentinho. Horrível. Vocês chegaram a tocar num sol, mano, de dia, assim, com aquela porra? Várias vezes. Caralho, mano. Nossa, e era, tipo, bizarro, de horrível. É, porque, tipo assim... Mas o rock é desconfortável, né? Sim, pra caralho. Não, mas o Slip hoje em dia tem toda uma estrutura, tá? Tem. Mas no começo também eles se fuderam pra caralho, né? Imagina. Ah, mas é o preço que se paga, ou o que os caras construíram, né? É, tipo... então. Chegando nesse lance aí do começo e tal, cara, imagino que não demorou muito pra vocês terem o Project 46, assim, né? Depois de já se conhecerem ali, terem se juntado e tal. E até tava comentando antes da gente começar a gravar aqui, que eu já tive algumas bandas e uma delas a gente já tocou 3 vezes juntos, né? Pode só que crer. Assim, tipo, mano, festival e tal, faz tempo pra caralho, não ia lembrar, mas foda-se. Só que aonde eu quero chegar? Cara, nessa época mesmo, eu falo assim, na maior sinceridade, as outras bandas olhavam pro Project 46, tipo assim, mano, qual que é o diferencial, tá ligado? Tipo assim, a gente sabe, hoje olhando de maneira mais fria, que tipo é preocupação com qualidade, né, todo cuidado... Tanto do áudio quanto do visual, dos vídeos, da arte, da capa. É todo um conjunto, né? Só que... Você pode até completar isso que eu já falei. Mas eu queria saber quais são os diferenciais. Por que você acha que o Project 46 alçou voos maiores que outras bandas do underground? Se é que a gente pode falar isso. Eu acho que sim, tá ligado? Mas aí é contigo. Principalmente vindo de uma banda cover, né? Isso. É em questão de alcance também. Porque, tipo assim, uma coisa seria vocês começarem hoje com o poder da internet. Uhum. Que, tipo assim, ao mesmo tempo que tem banda pra caralho saindo pelo ladrão, uma banda surgindo a cada 5 minutos, é bem mais fácil de você divulgar suas coisas, né? Uhum. E na época não era tão forte assim, né? Não, era, o mundo era bem diferente. Era ali no flyerzinho e tal. Não, muito. O negócio era muito mais vida real do que é hoje em dia. Hoje em dia é muito digital, né? É. Mas assim, cara, diferenciais, eu acredito que boa parte disso foi... Primeira coisa, como a gente tava vindo de uma banda cover, a maioria, você sempre via assim, né, umas bandas covers que era tipo Korn cover, aí os caras iam fazer som próprio e era igualzinho Korn. Sim. Ou Limp Bizkit cover, é igualzinho Limp Bizkit, Rage Against the Machine e tal. A gente já partiu da premissa de que não era parecido com o Slipknot. Tá. Tinha suas influências, obviamente, sempre teve. Se você ouvir Project, você vai ouvir coisas que, né, você pode pescar, assim. Uhum. Mas a primeira coisa é que a gente já se distanciou desse lance de, tipo assim, não estamos copiando ninguém. Eu até ia citar que eu... Antes, desculpa até te interromper, não, manda ver. Mas eu acho que, tipo assim, eu hoje, né, mais maduro, na época, que fazia só autoral, né, tem aquele lance, os covers é zoado, cover e tal. Mas hoje eu enxergo as bandas que fazem cover e depois vão pro autoral, enxergo cover como uma escola, né? Muito. Porque, tipo assim, você vai se fuder pra caralho pra tirar coisa que gente muito foda já faz. Então eu acho que, tipo, você já parte mais à frente de muita gente. Não, né? É uma escola incrível. É. Tem todo um lance. Tem a organização entre pessoas. Sim, isso. Tem, tirar umas puta música difícil. Porra. Você buscar timbres parecidos. O lance de produção, de pau, tá Sim. ligado? Você equipamento, levar roupa, figurino, tá ligado? E outra, profissionalismo, né?
Então sim. A gente tocava em vários lugares que a gente tinha que ser profissional, porque tinha que ter outros, várias outras bandas. Porra, se o cara tá pagando ingresso pra lá, ele quer ver o Slipknot mais próximo possível. Mais próximo possível. Tá ligado? Exatamente. A gente tinha toda essa preocupação. Sim. Tipo, mandamos fazer as máscaras num cara que fazia máscara pra Noite do Terror do Play Center. Nossa, que foda. Tá ligado? Tipo, era um cara foda no rolê, assim. As roupas, mano, pegamos uma costureira, falamos, ó, precisamos copiar o bagulho igual, fazer os patch igual. Eu já manjava um pouco de Photoshop e tal, né? Uhum. Tava começando a trampar com design, assim. Uhum. Puta, aí já fiz os logos certinho, igualzinho. Eu ia lá, se não tivesse exatamente no tamanho, se tivesse muito grande, uhum, eu falava, vai ficar estranho no vídeo, quando o cara for ver no show. Porque aí vai parecer um bagulho falso, tá ligado? Olha aí. Eu quero que esteja exatamente na proporção que é dos caras. Pode crer. Atrás, o S do Sleep, ele não pode estar pra baixo, ele não pode estar pra cima. Ele tem que estar no meio centralizado, certinho. Porque é o que a gente vê dos caras, tem que ser igual. É isso. Se é pra ser igual, é pra ser igual. É isso, é, entendeu? Isso. Sim. E isso já foi uma puta escola em vários sentidos. Que entendeu? Ajudou a chegar nos diferenciais do Project, exatamente, né? Que é onde a gente tava, né? Exatamente. E que na questão da música também, porque quando você começa a tirar muita música de banda assim, você começa a enxergar padrões. Sim. Né? Tanto que você começa a replicar certos padrões para suas composições, para o seu rolê. Muito em questão do mapa das músicas. Mapa, né? Das músicas. Sei lá, um jeito de fazer de riff que funciona bem ao vivo, que não é só um negócio shredder, mas que, tipo, que vai casar com a voz. Sim. E que tem um groove de bateria que é envolvente, enfim, né? Uhum. Tem, e o Slipknot tem tudo isso junto e são misturado, né? É. Pantera também. Então, sim, assim, sim. Essas bandas foram escola, velho. E da assim, eu sempre indico pra galera, todo mundo que me pergunta sobre, porra, cover e tal, banda cover, eu não sou desses que falam mal de banda cover, uhum, eu indico que você, pelo menos quem tá começando, passe isso. Por isso. É, pô. Porque é uma puta escola mesmo, assim. Da hora. De verdade. Mano. E aí, então, você acha que um dos diferenciais do Project também se devem a essa escola, né? Dessa preocupação boa do visual, parte. Da qualidade de tudo. Boa parte. Porque, meu, a gente sempre consumiu muita música, muita banda nova. As bandas que estavam surgindo na época tava uma ascensão muito grande de metalcore, hardcore, deathcore. Pode crer. Essas outras vertentes do metal. Então a gente ficava sempre de olho em tudo. A gente ficava de olho no palco dos caras, os instrumentos que os caras usavam, tá ligado? Os timbres das coisas, né? Tipo, como eles se portavam, como que era uma foto promo, pode saca? Crer. Do que eles falavam nas letras. Então assim, a gente estudava a parada mesmo. Sim, claro. Saca? Assim como a gente estuda até hoje. Eu adoro entrar nessas, sabe, nessa viagem de tipo, por que certa banda chegou aonde chegou, quais os motivos pelo qual a gente gosta das bandas, saca? Animal. E isso foi, esse foi um dos diferenciais, obviamente, porque a gente já tinha essa cabeça de tipo, puta, a gente quer tocar nos palcão mesmo. Sim, e pra claro. Tocar nos palcão, o que a gente tem que fazer? Puta, tem todos esses detalhes aqui que a gente precisa ir dando check, assim, saca? Cara, então, e aí que tipo, eu enxergo qual foi isso vivendo de perto já, e não só tocando com vocês, mas indo em alguns shows também do Project, é que sempre teve essa preocupação. E o que me chamou muita atenção é que, cara, o underground, ele é, hoje nem tanto, mas ele já foi muito alinhado a, tipo assim, ah, tem que ser tosco, tem que ser, tipo assim, é isso aqui mesmo, vem quem quer, e tipo, a gente não é mainstream, não é comercial, não é pra ser bonito, né? Sabe? Sim. E tipo, sempre me incomodou isso pra caralho. Lá em Osasco a gente produzia uns showzinhos lá e tal, num bar que nem era bar de rock e tal, mas tipo, havia uma preocupação e já tem um equipamento legal e tal. É algo que eu sempre senti falta no underground, assim, tá ligado? Sim. Hoje você vê isso mudou pra caralho, assim. Você vai, tipo, às vezes num show de banda grind, que seja alguma coisa assim. Por exemplo, você pega os caras do Desalmado mesmo, né? Que tem uma produção impecável em tudo. É tudo muito bem feito, muito bem produzido. Você, pô, o Family Mob lá é um estúdio fantástico. Então as bandas vão lá e gravam. Tem essa... Eu acho que mudou muito isso. E isso se deve muito também a bandas como Project 46, eu acho, cara. Que tipo, que vem, que abriu o olho pra galera do underground, assim, a enxergar isso de maneira diferente. Ter essa preocupação, tá ligado? Essas bandas gigantes, né, esses mastodontes aí. Você vê que os caras é tudo atrelado, é tudo amarradinho. O conceito do álbum, sim, conversa com o palco, conversa com visual, o visual, com os vídeos, é tudo amarrado. A galera não consegue enxergar muito bem isso. Tipo, bandas como Dream Theater são mestres em fazer, né? Sim, essa questão conceito, do conceito, né? Tudo ali amarradinho e tal. Que é igual um filme, né? Um filme total. Tipo, se você assistir os 15 primeiros minutos dele, ele não te prendeu, esquece.
É, porque eu acho que tem a ver... Você falou do filme, faz muito sentido. É. Porque um filme, você tem que entrar naquele universo. É, é uma imersão, né, naquele universo. E a música é igualzinho, mano. É. Até porque, como a gente tava falando, porra, no começo, assim, eu... quando eu descobri o rock, a música mais pesada, assim, e tal, eu usava a música como uma válvula de escape. Claro. Saca? Pode crer. É um jeito de você se transportar pra um lugar que, mano, é uma fantasia, não... Sabe? Tipo, é uma utopia. Sim. Ou, enfim, é um negócio totalmente surreal. É isso. E isso é do caralho, porque o ambiente que a gente vive, a nossa realidade, ela já tá aqui, já é fato, já tá pré-estipulada. E não tem como a gente fugir tanto disso. A música transporta a gente. Sim. Então por isso que a estética é tão importante, o que você vai falar nas letras, o que... Sabe, tipo, as artes, sim, os clipes, né? Você tem que entrar dentro do bagulho. Sim. É uma tarefa difícil pra caralho. Nunca vai ser fácil. Porque, puta, é muita coisa pra amarrar, como você falou. Todas as coisas têm que estar amarradas. Mas eu acho divertido pra caralho. É, então, e ao mesmo tempo que... A busca, né? É uma busca incessante. É, pra caralho. E, tipo, pra quem tá do lado da produção, das bandas, da produção em geral... Sim, tem esse lance, tipo assim, de enxergar a parada como uma válvula de escape, principalmente pra uma molecada e tal, que quer escapar, talvez, dos problemas ali do dia a dia, da rotina estressante, de qualquer coisa. Só que por você já ser diferente dos outros. É, exatamente. Só que eu acho que tem um lance, e aí a gente entra numa seara que pode abrir uma discussão nos comentários. Tá. Que a minha opinião é de que, não só a música, tá, mas a arte no geral, ela tem que ter um incômodo pra nascer. Tem. Tipo assim, não é uma parada que você vai fazer só pra... Tudo bem, a gente isso tem é umas... verdade. Tem umas vertentes aí que, beleza, fala sobre amor e fala sobre... Querendo ou não, são problemas também. Também são incômodos. Isso, tá ligado? Só que são incômodos mais, digamos, leves, mais brandos, isso. É, então eu queria saber qual que é a sua visão quanto a isso. Porque eu, por exemplo, eu sou fãzaço de Rage Against the Machine. Tá. Foi a banda que, quando eu era moleque, lá voltando lá atrás... Tipo assim, já conheci algumas bandas de som pesado... Mas foi o Rage Against the Machine que virou a chave nesse sentido de falar, caralho, mano, dá pra ter umas mensagens foda na música. E, tipo, aqui a gente não tá falando, tipo assim, ah, vai pra Cuba e tal, não é uhum, essa... Uhum. Mas, não necessariamente isso, mas, tipo assim, cara, dá pra causar uma revolta nessa galera, dá pra transformar a galera, tá ligado? Dá. E, tipo, muita gente pode falar assim, ah, mas isso aí não muda nada. Muda, porque, tipo, muda. Assim, se mudou um moleque lá em Osasco a ter atitudes mais legais no seu dia a dia, se preocupar com o próximo e tudo isso, mudou vários, né? Muitos. Então, como que você enxerga essa relação da música enquanto arte? E se você concorda que a arte precisa de um incômodo, tá ligado? Precisa de uma rebeldia ali. Concordo 200%. Porque eu acho que todo mundo sempre vai ter... A gente nunca vai estar pleno, né? Feliz e confortável com o nosso né? Com o status quo, assim, isso, em geral. Isso. Então, é um incômodo que a gente tem... Que eu, isso eu acho que é a beleza da arte, né? Você transformar algo incômodo, algo que te faz questionar. E eu, pelo menos pra mim, assim, pessoalmente, o que mais eu sempre gostei foi dessa parte questionadora. Legal. De tudo. Eu sou muito questionador, eu sou uma pessoa absurdamente cética. Então, eu sempre questionei tudo. Até demais. Uhum. Então... pra mim sempre foi um combustível. Tá. Né? Então, do tipo assim, por que tem que ser assim? Saca? Tipo, desde quando eu, sei lá, era moleque e meus pais falaram que eu ia começar a fazer catequese. Uhum. Porque eu tinha que ter. Porque se eu quisesse casar na igreja, aquela coisa. Eu falei, mas eu não quero, eu não sei se eu quero. Uhum. E quando eu quiser, aí eu vejo o que eu sim, faço. Sim. Mas tipo. Eu sempre questionei muito essas coisas. Eu nunca gostei de padrões de massa. Tudo que, por exemplo, na escola, por exemplo, né? Sempre tinha aqueles padrões do tipo, ah, os moleques jogam bola, pá, as meninas dançam. Aí você separa tudo, as meninas aqui, as meninas ali. Uhum. Aquele lance de cor de azul e rosa. Aquele lance de tipo, ah não, mas você é menino, então você tem que ter cabelo curto. Tá. Então, eu sempre... Eu gostava disso no rock, na música. Sempre gostei. Principalmente no rock. Sempre foi o mais questionador e transgressor. E, enfim. Por isso.
Porque é você quebrar vários padrões, assim. Pode crer. E nem sempre... Não é uma questão de estar certo ou errado. É uma, só uma questão de você se identificar ou não. Se você se identifica com aquele questionamento e tal. E eu acho que isso é uma das coisas que mais até hoje me intriga. Uhum. E que eu gosto de ver quando chega uma banda propondo essas... essa ousadia de narrativa. Sim, sim, sim. Saca? Que não fica naquela coisa do tipo... Ah, mano, vamos fazer um som porque é só legal. É só porque é legal. Tem que ter um propósito, né, velho? Exatamente. Algum propósito tem que ter, uhum. Saca? E assim, a minha... É foda falar de verdade, porque a minha... Pra mim, uma verdade não precisa ser não pra você. Não existe verdade absoluta. Exato. Né? Cada um tem a sua. Sim. Mas a música deixa a gente expressar o que a gente tá sentindo, o que a gente quer questionar, tá ligado? Eu... Tenho muitas questões que eu gostaria de colocar em músicas, mas como eu não sou sozinho, eu não posso colocar. Claro, imagina. Né? Assim como os outros caras também, todo mundo que tem banda e tem relacionamento, tem isso. Mas, de fato, esse incômodo eu acho que é um puta de um combustível pra gente fazer arte, assim. E pro Project, por exemplo, né? Uhum. Sempre foi também. Tá na hora das revelações já, mano. Quais são os planos do Project? O que você pode revelar? O que você não pode? O que você queria revelar? O que você não pode? Fala aí, mano. Queria revelar os próximos passos. Queria revelar muita coisa, mas não posso. É. Cara, a gente tá trabalhando. Ainda a gente tá em passo de formiguinha, porque a banda... Um pouquinho antes da pandemia e tal, uhum. A gente já tinha decidido dar uma pausa na banda, fazer um hiato. Sim. Porque a gente nunca tinha, tipo, parado. A gente tava... Desde 2008, Frenet. Tocando e fazendo música e tocando o Brasil inteiro e tal. Uhum. E com muita atividade, né? Então, a gente decidiu, em 2019, dar o hiato na banda. E, coincidentemente, né? Acho que, não sei se eu posso chamar de sorte, uhum. Mas estourou a pandemia e a gente já tava... Preparado. Já tava preparado. Então, a gente não se ferrou tanto quanto várias bandas tiveram que... Pode crer. Puta, cancelar a turnê, cancelar Nossa. Lançamento de disco, sabe? Inferno. Isso é foda. Então, a gente já tava mais morno, aproveitando todo mundo pra cuidar das suas coisas pessoais, outros projetos. Então, só agora que com a pandemia, né, um pouco mais estável, sim, claro. Com vacina, ainda bem. Pessoal, né? Vacinadinho. Pessoal, nem todos, né, mas a maioria. Tá. Com essa flexibilização, a gente já tá voltando, então já teve o show, que nem você foi e tal. A gente tá começando, de fato, a trabalhar de novo. Então, legal. Nesse meio tempo, a gente fez música pra caramba. Já tinha música de antes que a gente não tinha Imagina. Trabalhado. Tinha música do último disco, do 3, que a gente lançou em 2017, que a gente não tinha finalizado ainda. Na verdade, finalizado não. Não entrava pra aquele disco naquele momento. Talvez a gente resgate dessas músicas. Então, assim, música a gente tem pra caramba, a gente tá fazendo. A gente tá fazendo música separado, junto, em dois, em várias formas. A gente também, hoje em dia, como o mundo inteiro mudou de várias formas, a gente também tá buscando novas formas de trabalhar, de compor, de produzir, né? Então, esse é um processo que tá lento, mas tá indo, tá rolando. Agora, esse ano ainda, a gente vai fazer alguns shows. Tem o Notfest no final do ano. Nossa, estaremos lá, mano. Que vai ser um puta festival legal. Vai ser a nossa segunda vez no Notfest. É que vocês tocaram no México, né? Mas a gente tocou no México, mas o Slipknot não tocou nesse dia, porque deu toda uma treta. Foi a treta lá do Evanescence, não é? É. Assim. Que por causa da segurança, o Slipknot não tocou e tal. Mas a gente já tocou com o Slipknot em 2013 no Monsters. Foi insano. Mas agora... Vamos ter fé que eles vão fazer um show e que não vai dar merda. Vai, lógico que vai, lógico que vai. Enfim, vai ser do caralho esse fest, que vai ser onde foi o Monsters of Rock lá na MB. Pode crer. Assim, vai ser um festival marcante insano. Pra caralho. Ainda tem banda pra ser anunciada, puta. Tem um caminho ainda. Não, e vai ter o circo lá, vai ter todo um museu. Vai lá, ter, nossa, tudo, vai ter tudo, vai ter tudo. Vai ser foda. Então vai ser legal demais. A gente tá marcando outros shows agora. Tá. Enquanto isso, a gente tá compondo. A gente já tem uma música que a gente tá fazendo em parceria com o Rafael Bittencourt do Angra. Porra, que louco, mano. Que tá ficando muito legal. Ah, acho que eu vi nos stories aí uns spoilers, né? Não, uma coisa totalmente diferente que a galera do Project não tá esperando, nem do Angra. Que da hora, então, mano. Então, assim, ainda... E ainda vão ter mais surpresas a respeito desse som, desse projeto. Uh-huh. Mas não posso falar agora. Um super grupo. Talvez, não sei. Mas é um projeto isolado, mas vai ser muito legal também. Da hora, tá sendo bem legal de fazer, né? Mas é isso.
daqui, a gente tá trabalhando aqui pro final do ano, a gente tá compondo coisa, fazendo coisa. Uhum. Quem sabe já tem algum single novo aí até o NotFest, né? Olha aí, quem sabe. Ou dois, ou três, não sei. Eu não sei, você deve saber mais do que eu. Né? Talvez, então. Mas assim, pra 2023 a gente tá com gás total pra fazer rolar. Então não vai demorar tanto pra galera ouvir coisa nova do Project, pelo jeito. Não vai, não vai. Gostei. Coisa já tem pra caramba, agora... Pra lançar? Agora tem que esperar, porque é que nem a gente falou, a gente tem que amarrar tudo. Isso, perfeito. Tem que fazer um... Fazer direito. É, fazer do jeito que a gente sempre fez. Então a gente nunca faz as coisas de última hora, na correria. A gente faz, não, vamos fazer certinho. Tá? Da hora. Se precisar de figurante pra clipe, alguma coisa, você pode me chamar. Vou chamar. Demorou. Pô, mano, satisfação monstra você ter topado. Esse aqui tamo junto, é o primeiro dessa aventura aqui. Vamos ver o que, aí, que vira, o que não vira. A gente chegou aqui, eu fiquei... A gente tá segurando essa porra aqui o programa inteiro. Era pra ter um pedestalzinho, um negócio. Mas, pô, a gente foi no improviso e você topou aí. Dando risada, curtindo, tamo achei junto. Do caralho. Satisfação, admiração monstruosa pelo seu trampo e por você. Obrigado. Foda pra caralho. Você me acha em todas as redes sociais, inclusive no TikTok, não fazendo dancinha. Mas tá quem sabe um dia aí se eu desenvolver uma dancinha foda, aí revolucionar o mercado. Lanço tendência. Da hora, da hora. Mas enfim, todas as redes sociais, inclusive, eu tô toda terça e sexta na Twitch, que eu faço lives, que é muito legal, boa, inclusive. Mano. Da hora. Convido todo mundo a participar. Tem meu canal no YouTube aqui também. Tá aí, então na segue lá, tá tudo aí. Tem vários sons, eu falo de guitarra, metal e equipamentos, essas coisas de nerdola de guitarra também. Da hora, da hora. E é isso aí, me siga lá em todas as redes sociais. Também tem a comunidade do Riff, que é a minha plataforma de guitarra online, que eu falo tudo sobre o universo da guitarra base. Pô, porque tem muita coisa sobre solo. É verdade, então, mano. Porra, é mas ainda mais a galera do New Metal, porra, nem solo tem. Porra, então, é verdade. Assim, precisa é base tocar base de bem, base. Né? Fazer riff foda e tal. Da hora. Enfim, me segue lá. Tô lançando recentemente, quando esse episódio for pro ar, provavelmente já vai ter lançado. Então já vou fazer o jabá. Por favor. Tá? A minha loja nova, que chama Patones. Olha que aí. É Paton com Tones. Né? Então, perfeito. É a minha loja de timbres oficiais. Que eu faço pros meus vídeos, da que eu hora, gosto, mano, de fazer plugin, pedaleira e tudo mais. Tem merchandise também, tem palheta, tem camiseta, animal. Vai ter várias coisas, então acessem aí também patones.shop e a comunidade do Riff, comunidadedoriff.com. E é isso aí. Maravilhoso. Tamo junto, obrigado. Ótimo. Pelo... Pô, obrigado você, mano. Obrigado pelo topado aí, a doideira. É nóis. Por mim, eu fico horas falando sobre eu também, coisas. Cara. É que, infelizmente, a vida real nos chama, é verdade, né? É verdade, infelizmente. Demorou. É isso aí, galera. Mano, deixa o like aí. Se você curtiu esse tipo de formato, fala aí quem que vocês querem ver aqui nesse programa, né, Jean? Vamos boa. Chamar uma galera boa aí. E se Satanás quiser, tamo aí na próxima. Ele vai querer. Valeu.